continuação desta série de tutoriais em After Effects. Aqui fala Bruno Alum mais uma vez para VFX Produções. Estamos trabalhando aí na vinheta Painel de Luzes. Então, ao final da última aula, completamos essa composição aí que contém essas duas máscaras animadas que vão servir como efeito de track mat para o nosso monitor de vídeo. Nós já vamos ver como fazer. Então, o trabalho aqui está pronto. Eu só vou renomear essa composição aqui no painel de projetos para track mat ou qualquer coisa que você quiser aí, máscara. E retornando à cena 1, nós vamos ver aqui o monitor. A gente tem duas instâncias, uma delas é o reflexo. Eu acho que é de cima o reflexo, sim. Então eu vou mudar para cima aqui, vou trocar a ordem, tá certo? E vou duplicar mais uma vez essa composição, dando Ctrl D, tá certo? Então nessa terceira instância aqui, eu vou pegar uma cópia aqui do track mat, eu vou colocar em cima dele. Para quem não sabe, o track mat é um sistema de mascaramento. Vou pressionar F4 aqui e a gente tem aqui agora a coluna track mat, tá vendo? Então o mat, né, ou a máscara, ele tem que ficar diretamente acima do layer que deve ser mascarado. Por quê? Porque aqui no próprio layer que a gente quer mascarar, a gente vai ter o layer, tá vendo? Disponível como máscara. Então a gente na verdade tem duas técnicas: ou a gente usa alfa, que usa a parte transparente, ou luma. Luma vem de luminosidade, essa palavra. Então, ou seja, as partes escuras ou pretas são mascaradas e as partes brancas são conservadas. Só que é o seguinte, antes da gente aplicar isso aqui, eu vou aumentar a escala. Melhor ainda, eu vou puxar esse vídeo para frente em Z. Então eu vou pressionar P e vou fazer isso aqui porque isso automaticamente aumenta a escala desse vídeo em relação ao de baixo. Veja bem, certo? Eu posso até puxar um pouquinho para o lado em X para centralizar e eu uso aqui até mesmo o meu reflexo como parâmetro de comparação. E aí a gente vê a diferença entre os dois layers, tá certo? Então, agora sim eu vou retornar a visibilidade do track mat e vou configurar aqui no painel do monitor, na coluna track mat, o layer track mat como luma mat. Então, veja o que isso nos dá. A parte branca causa esse efeito aí, ó. Se tiver muito exagerada a distância, a gente pode pressionar P aqui e retornar um pouquinho em Z para corrigir isso aí. Mas a ideia é essa. Então fica faltando apenas um texto para completar essa cena. A gente pode aproveitar o texto que a gente já tem na introdução. Eu vou abrir essa composição aqui. Vou clicar nesse layer VFX efeitos visuais aqui, vou dar Ctrl C, vou voltar na minha cena 1 e vou dar Ctrl V. Então a gente tem esse texto aqui, a gente simplesmente altera aqui a duração dele para preencher todo o timeline, tá certo? Eu posso trabalhar na posição dele aqui. Se eu quiser, eu posso diminuir o tamanho do texto. Como eles estão em tamanhos diferentes, eu posso trabalhar também na escala. Basta eu vir aqui. E aqui eu altero esse texto para o que eu quiser. Coloco aqui, por exemplo, After Effects, e aqui embaixo eu altero, por exemplo, para pós-produção de vídeo.
Então eu pressiono U para conferir onde estão aqui meus keyframes. O efeito já vem aplicado porque a gente copiou o texto. Evidentemente que a gente tem que mover aqui para cima porque você viu que a ordem dos layers atrapalhou aqui e matou o efeito track matte, correto? Então a gente move o texto acima, confirmando aqui que track matte fica em cima do layer monitor para que o efeito possa continuar existente. Então, isso conclui o trabalho nessa composição e agora a gente cai de novo naquela ciranda de duplicação e de fazer o composite da cena final. Vamos então criar uma nova composição. Vou nomear aqui como final. Vou pegar o preset NTSCDV Square Pixels e eu vou deixar a duração de 1 minuto e meio aqui. Depois a gente reduz, tá ok? Conforme necessário. Então, aí está a composição principal. A gente não precisa mais trabalhar aqui no texto por enquanto. Vou fechar aqui. Vamos então trazer a introdução. Eu vou pegar agora a cena 1, coloco na cena. A ordem dos layers não importa porque não há sobreposição. Na verdade, aqui a gente vai fazer o seguinte: nós vamos pegar a tecla Shift, pressionando, a gente encosta um layer no outro, tá certo? Obtendo isso aqui, ou seja, a transição direta e abrupta de uma composição para outra. Entretanto, foi para isso mesmo que a gente criou a cena de transição, ela está aqui, vamos trazê-la para o timeline, colocando acima dos demais layers. E com o auxílio da tecla Shift, eu vou posicionar minha agulha exatamente no ponto de transição. E aqui eu trago a minha transição para posicionar exatamente no ponto máximo de luminosidade. Resta apenas colocar o modo de transferência aqui em modo screen, para que ela apresente transparência. Então a gente tem essa transição interessante entre as duas cenas. Daqui para frente é uma questão de fazer as substituições, né? Basta que a gente vá aqui então no painel de projetos, clique na cena 1 e dê um Ctrl D, criando a cena 2, a qual a gente abre, e a gente faz simplesmente o reposicionamento de alguns dos layers aqui. Por exemplo, eu vou fechar aqui, eu vou selecionar Track Matte e os três layers de monitor, pressionando a tecla Shift, tá certo? E vou pressionar P e vou puxar aqui a variável X de todos eles, colocando o vídeo mais à direita. Agora eu vou fazer o mesmo com a onda. Eu vou pressionar P e vou levá-la para o outro lado. E aí basta pegar o meu texto e reposicionar aqui. Pega a ferramenta de texto. Digito aqui 3ds max. E embaixo, modelagem 3D. Então isso dá um espaçozinho maior para a gente aqui. Obviamente você substituiria o vídeo, né? Você teria que duplicar a composição do vídeo e trocar, aqui no caso, o gráfico pelo seu vídeo. No caso, a gente só tem a representação aqui, não tem essa necessidade. Então, a gente tem aqui a cena 2. Retornemos então à final. Vou fechar aqui a paleta de texto. Vou puxar a cena 2 aqui para baixo. E naquele mesmo esquema da tecla Shift, eu encosto ela na cena 1. Aí basta eu duplicar
a composição de transição aqui no timeline. Então agora basta a gente posicionar a agulha com o auxílio da tecla Shift aqui no ponto exato de transição entre as cenas 1 e 2 e mover o clipe de transição que tem seu ponto máximo de transferência aqui. Então a gente vê aí mais uma vez aquele padrão de repetição das coisas. Daqui para frente, basta você duplicar mais uma vez a cena 2 para gerar a cena 3 dentro do mesmo processo que a gente já conhece. Duplica mais uma vez a transição, coloca aqui em cima. E para fazer um fechamento, a gente duplica a introdução, muda alguns textos e pronto. Então aí a gente vê pela terceira ou quarta vez seguida o processo de criação de uma vinheta com as suas técnicas de duplicação e reaproveitamento, ou seja, num ambiente onde a gente tem um fluxo de serviço acelerado, isso é importantíssimo porque você expedita o fluxo de trabalho, né, liberando rapidamente e indo para o próximo projeto. Por isso é importante a gente saber trabalhar dessa forma. E mais uma vez eu vou retornar aqui naquela questão do conceito da vinheta para a gente analisar aqui em termos de criação. Quando a gente entra naquela fase, o que que eu vou fazer agora para esse cliente? Eu tenho esse e esse tipo de mídia na minha mão. Qual é realmente o ponto aqui que de partida de criação? É esse conceito aqui do efeito, né, a vedete, né, vamos dizer assim, dessa vinheta, é esse efeito do zoom aqui que utiliza na cena 1 aqui, por exemplo, né, o track matte para fazer esse efeito aqui. É isso que dá o charme nessa vinheta, em conjunto claramente com os efeitos aqui das ondas de rádio e do lens flare, ou seja, são praticamente três elementos que também entram em sincronia com o texto, ou seja, você vai criando elementos que preenchem o espaço de 6 segundos de uma forma uniforme, mantendo sempre o interesse, ou seja, tem sempre algo animado ocorrendo simultaneamente aí. Então, recapitulando, a partir de três elementos básicos, a gente tem um conceito, ou seja, nós temos o vídeo com seu efeito aí de luma matte, temos no fundo aqui o efeito de emissão de ondas com o lens flare e também o texto, tá certo? Então, a partir desses três elementos, você vai desdobrando a coisa e você cria então essa montagem de cenas que gera o espaço aí de um minuto e meio, tá certo? Então, acho que daqui para frente você já tem uma noção, você pode tentar criar alguma coisa aí por conta própria. Eu acho que é um exercício interessante, apesar de que a gente vai continuar explorando esse conceito aqui, tá certo? Na próxima eu vou trazer um efeito diferente. E então a gente fica por aqui com esse efeito. Deixa um abraço a todos e aqui falou Bruno mais uma vez para VFX.